As seis localizações secretas do Hidden Hotel, mais a sala secreta. Hoje eu vou mostrar para vocês o passo a passo de como encontrá-las. Eu sou o Naruto TBS e sejam muito bem-vindos ao meu canal.
Voltei novamente só para falar para vocês não se esquecerem de se inscrever no canal, deixar aquela curtida. Se alguém tiver alguma dúvida ainda, é só deixar nos comentários. E valeu e até a próxima!